Boa tarde a todos. Eu sou Alberto Murray, coordenador de assuntos jurídicos da Comissão da Câmara de Comércio Brasil-Canadá. A Câmara de Comércio Brasil-Canadá existe desde 1973 e é uma organização independente, sem fins lucrativos, mantidas pelo setor privado. Busca promover a integração e desenvolvimento de oportunidades entre os mercados brasileiro e canadense nos seus mais diversos ramos de negócio, cuidando também de iniciativas e projetos sociais, culturais, educacionais e da discussão sobre diversidade e inclusão nas suas mais diferentes formas. Situada em São Paulo e em Montreal, aproxima pessoas e empresas, instituições públicas e privadas de vários ramos de atuação nos dois países. Os serviços e produtos da Câmara de Comércio Brasil-Canadá são personalizados, modernos, inovadores, proporcionando visibilidade e networking ao associado no Brasil e no Canadá. A Câmara de Comércio Brasil-Canadá estabeleceu uma comissão de assuntos jurídicos com a finalidade de promover a troca de informações sobre ambas as legislações, promover as discussões de temas nacionais e internacionais e assim possibilitar a seus associados o nível de informação necessário para a tomada de decisões em negócios. O recente direito à proteção de dados pessoais no Brasil impõe funcionamento de um sistema de segurança que proteja a coleta e utilização de dados pessoais. Trataremos aqui dos novos riscos na vida privada relacionados à coleta e ao uso de dados e informações pessoais por corporações e discutiremos o novo conceito de privacidade, a privacidade informacional. Hoje nós teremos os seguintes oradores: Guilherme Carbone, advogado especialista em assuntos relacionados à propriedade intelectual, especialmente em direito autoral, prática em que é recomendado como leading pelo prestigiado ranking jurídico Leaders League Brasil, sócio de Sesnick, Quintino, Salinas, Fittipaldi e Valério, advogados, escritório de advocacia full service, especializado no mercado de mídia e entretenimento. Além disso, é árbitro e mediador para disputas relacionadas a direitos autorais no âmbito do Ministério da Cultura e professor da pós-graduação em Direitos na Faculdade Fundação Getúlio Vargas. Foi pesquisador visitante em Sociologia do Direito pela Universidade degli Studi de Milão, consultor da Unesco em Direitos Autorais e Bibliotecas Digitais e coordenador do projeto Pensando o Direito, promovido pela PNUD e pela Secretaria de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça. Guilherme Carbone é graduado em Direito pela Universidade de São Paulo e Comunicação Social pela Escola Superior de Propaganda e Marketing, com alta qualificação em ambas as áreas, com destaque para pós-doutorado na Escola de Comunicação e Artes da Universidade de São Paulo, doutorado e mestrado em Direito Civil pela USP. Também hoje conosco, doutora Vanessa Cristina Santiago, de Gaia Silva, Gaed e Associados. Vanessa é sócia na área de Direito Societário no Escritório de São Paulo, com foco em matéria contratual, societário e compliance. Vanessa assessora clientes dos mais diversos segmentos da economia, incluindo o setor automotivo, alimentos e bebida, construção civil, comércio eletrônico, cosméticos, farmacêuticas e indústria em geral. Mestrado em Direito dos Negócios pela Fundação Getúlio Vargas de São Paulo. Especialização em Direito Societário pela Fundação Getúlio Vargas. Pós-graduação em Processo Civil pela PUC de São Paulo. Extensão em Contratos pelo Instituto Internacional de Ciências Sociais. Bacharel em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. E também completando o quadro de palestrantes, doutora Andressa Hauch Oikawa, da Advocacia Correia de Castro e Associados, atuando há mais de 20 anos na área de estruturação de negócios, em projetos de investimentos, direito estrangeiro e fomento à inovação.
coordenou a área de fomento da FIEP, Federação de Indústrias, das Indústrias do Estado do Paraná, atuando em projetos de apoio à inovação em parceria com FINEP, BNDES, BRDE, Fomento Paraná, SEBRAE, Tecpar, BID, Banco Mundial e outros. Foi professora titular de Direito Internacional Público-Privado e Relações Comerciais Internacionais e cursos de graduação e pós-graduação da PUC do Paraná e da Universidade do Paraná. Autora de diversos artigos e palestrante na área de prospecção de investimentos e fomento à inovação. Graduada pela PUC do Paraná, mestre em International Business Transactions and Comparative Law pela Universidade de São Francisco, nos Estados Unidos, e pela Universidade Federal de Santa Catarina. Especialista em gestão internacional para executivos e contratos pela PUC do Paraná. Vamos, então, começar com o Dr. Guilherme Carboni. Por favor, a palavra é sua. Obrigado. Bom, gente, boa tarde a todas, a todos. Eu queria inicialmente agradecer pelo convite. É uma felicidade poder participar aqui desse webinário. E nós temos aí como tema um assunto bastante relevante, porque trata de uma questão envolvendo direitos fundamentais. Então, eu vou procurar ser breve, e eu preparei uma apresentação, que eu já vou rapidamente aqui compartilhar a tela. Não sei se está todo mundo vendo. Como esse assunto, ele, de certa forma, ele toca um aspecto teórico, né? Estaria falando aqui de uma possível inclusão da proteção de dados enquanto um direito fundamental na Constituição Federal. Eu vou abordar aqui, ainda que brevemente, esses aspectos teóricos para depois passar a palavra aqui para as colegas que vão me suceder aqui nessa fala. Então, rapidamente, nosso assunto aqui é essa PEC 17 de 2019, que propõe basicamente, duas coisas, né? Primeiro, a inclusão da proteção de dados pessoais na Constituição Federal, enquanto um dos direitos e garantias fundamentais, e a competência privativa da União para legislar sobre a questão de proteção de dados pessoais. Então, começando com esse primeiro item, a gente vai aqui abordar os dois, né, de maneira breve. Quando se fala da inclusão da proteção de dados pessoais na Constituição como um direito fundamental, o que se está propondo, o que se está considerando, é a proteção de dados enquanto um direito autônomo, né, destacado do direito à privacidade. Porque muitas vezes a gente, enfim, encara a proteção de dados como uma variante ou algo que está contido, né, no âmbito da privacidade. Então, o intuito aqui é justamente destacar esse novo direito que surge. Aí a gente vai ver aqui alguns aspectos que poderiam fundamentar essa ideia. Houve uma decisão do STF, relativamente recente, de maio do ano passado, que acabou por conferir já um status de direito fundamental à proteção de dados. Então, eu colocarei aqui já duas questões iniciais para a gente pensar. Né? Se a PEC, então, teria perdido seu objeto por conta dessa decisão e se haveria necessidade da PEC, né? Com base num possível argumento de que ela já estaria contida na privacidade, né? Quer dizer, quando a Constituição consagra o direito à privacidade. E o segundo aspecto da PEC, então, é com relação à competência privativa da União para legislar em matéria de proteção de dados. E por quê? Qual é a razão disso? Porque existem diversas leis, né, ainda em vigor, né, tanto de estados quanto de municípios, sobre proteção de dados que foram elaboradas anteriormente à LGPD. Então, a gente sabe que existe ali um artigo da Constituição que vai dizer que a União, compete a ela, né, privativamente legislar sobre matéria de direito civil. A gente poderia até entender que proteção de dados estaria aí, mas a gente sabe também que já houve uma discussão, por exemplo, envolvendo direito consumidor, né, se haveria ou não, enfim, essa competência privativa da União,
né, em virtude de algumas normas de Estado, tal. Então, para não haver essa dúvida, né, a intenção então de se incluir essa questão na PEC. Então, o intuito aqui seria, de certa forma, do ponto de vista mais pragmático, vamos dizer assim, conferir uma maior força à própria LGPD, né, a partir do momento em que isso fica expresso na Constituição. Mas, assim, voltando à questão da inclusão da proteção de dados como direitos fundamentais, eu vou fazer aqui rapidamente, muito rapidamente, um breve apanhado sobre a questão dos direitos da personalidade, porque quando a gente fala de proteção de dados, a gente, de certa forma, está falando de direitos da personalidade, assim como privacidade também, né? A gente sabe que os direitos da personalidade são direitos humanos, são direitos fundamentais, porém enquadrados assim numa ótica mais privada, né? Vamos dizer, do direito civil, né? Os direitos da personalidade, eles estão consagrados na Constituição Federal, foram sistematizados pelo Código Civil. Existem várias formas, né, de classificação de direitos da personalidade. Uma delas é essa aqui, né, em algumas dimensões, como, por exemplo, a integridade física da pessoa, né, quando a gente fala de direitos a órgãos, por exemplo, o direito à imagem e à voz, que é muito utilizado no setor de entretenimento, por exemplo, a integridade psíquica, que aqui sim a gente poderia colocar privacidade até em destaque aí, né, dentro dessa dimensão, integridade moral do ser humano, como a honra, nome, o direito moral de autor estaria aí, né? Mas enfim, existem várias formas de classificar isso, inclusive visões até que vão além da questão mais antropocêntrica, pegando, por exemplo, o ser humano como parte do meio ambiente. É possível a gente também enquadrar isso como um direito à personalidade. Esses direitos à personalidade tiveram um desenvolvimento muito forte depois da Segunda Guerra Mundial, né? A gente nem precisa dizer aqui as razões para isso. Houve uma proliferação do princípio da dignidade humana. E, consequentemente, uma alteração de foco do direito civil. Ele passou a ser, vamos dizer assim, mais focado no ser humano do que uma visão anterior, mas que era mais centrada em questões patrimoniais, né? Então, a gente tem aí uma certa reviravolta no campo do direito civil. A Constituição alemã, que segue a Segunda Guerra Mundial, ela acaba por prever um direito ao livre desenvolvimento da personalidade. E com isso a gente tem um desenvolvimento, né, desses direitos da personalidade, inclusive se alastrando para outros países, para outras codificações. E no Brasil, o que a gente tem? Vamos focar aqui um pouco mais. A gente tem, obviamente, como um dos princípios aí fundamentais da Constituição, a dignidade da pessoa humana, que deve ser entendida não só como uma dignidade única, mas é uma dignidade plural, né? Enfim, abrangeria aí todos os povos, enfim. O Código Civil de 2002, ele sistematizou os direitos à personalidade. A gente tinha uma construção de doutrina, de jurisprudência, né, de decisões judiciais, e o código, então, passou a prever esses direitos, né? E com isso a gente pode dizer que houve uma certa reconstrução do direito civil, né? Com base naquilo que eu disse, um foco mais na pessoa humana, né? E a vida privada, portanto, ela foi prevista pelo Código Civil, lá no artigo 21. É importante a gente observar que esses direitos da personalidade, eles são elásticos. O que significa isso, né? A gente pode até falar de uma noção inacabada, porque eles não são ali taxativos, né? Eles incluiriam outras manifestações de personalidade. Por essa razão, proteção de dados pessoais, a gente poderia entender que já teriam sido, já estariam incluídos aí nessa relação, né? Até porque o dado, quando ele é atrelado a uma pessoa, ele pode ser considerado uma manifestação da personalidade, é uma projeção do titular, um tipo de identidade. Então, para a gente finalizar, esse aqui é o último quadro,
Falando agora, então, da questão da proteção de dados pessoais e a sua possível inserção como direito fundamental na Constituição. Se tomarmos a proteção de dados pessoais como vinculada ao direito à privacidade, né, necessariamente a gente vai falar de informações pessoais de algo que é mais íntimo e privado. Só que o que a gente observa é que dados pessoais, eles podem, por exemplo, estar na esfera pública, eles não dizem respeito simplesmente ou, né, apenas à esfera íntima, né? Então, o que a gente observa é uma certa autonomia, né? A própria LGPD, ela traz o conceito de autodeterminação informativa, né, como fundamento, que significa que, segundo até um autor italiano, que é o Stefano Rodotà, muito citado em matéria de proteção de dados, muito estudado, inclusive aqui no Brasil, autodeterminação informativa é o controle que as pessoas têm sobre os dados que lhe dizem respeito, né? Então, a gente pode ver, com base nessa conceituação, que isso difere um pouco daquela visão clássica que a gente tem da privacidade. Se a gente considerar que essa informação, portanto, de uma pessoa, ela pode estar na esfera pública, né? A gente pode concluir, então, que os dados pessoais, eles não estão relacionados apenas à privacidade. Quando a gente fala, por exemplo, do direito à retificação de dado, que está na LGPD, direito de acesso, né, aos dados, direito de revisão de decisões automatizadas. Então, a gente percebe, né, que a questão de dados pessoais, ela vai além da privacidade. Então, aqui para finalizar, deixando isso aqui como questão, para depois a gente poder debater, a privacidade na Constituição Federal e no Código Civil não dão conta, né? Ela não dá conta da amplitude da proteção de dados pessoais. E por essa razão, e aqui falando mais assim, uma opinião pessoal, a meu ver, me parece adequada a inclusão, em virtude, né, dessas questões que eu coloquei aqui no sentido da autonomia, né, da proteção de dados, de a gente ter o reconhecimento, né, a consagração mais específica da proteção de dados na Constituição Federal. Na prática, né, o que, que isso significa? Talvez não muita coisa, a gente já tem a LGPD, enfim, a gente tem toda uma construção normativa. No entanto, acho que do ponto de vista sistemático, isso reforçaria essa visão, né, da proteção de dados enquanto um direito hoje autônomo, né, e que não é autônomo com relação à privacidade. Eram esses os comentários que eu tinha para fazer. Eu passo então a palavra à Vanessa Santiago e fico aqui à disposição depois para os debates. Obrigado. Guilherme, obrigada. Fico aqui com uma função bem ingrata de assumir a palavra depois da tua brilhante explanação, que tratou aí de aspectos tão áridos, né? Classificação constitucional é sempre algo que nós estudantes, sempre estudantes de direito, se para nós é algo difícil, né? Imagina aí para quem não é do ramo. Mas seguindo a tua linha e o gancho muito bom que você deixou para mim, aí ajudando a minha explanação, né? Eu vou continuar na linha da questão dos aspectos práticos relacionados à PEC e o que a gente vive hoje, né? Nós todos aqui, enquanto operadores do direito e que estamos nos dedicando, né, junto aos nossos clientes, a Lei Geral de Proteção de Dados, já vínhamos nos dedicando aí quando o advento da GDPR para aqueles clientes vindos da Europa, dentre outras localidades que negociam com a Europa. No final do dia, o que a gente se pergunta é: no meu trabalho hoje, em termos práticos, né, se a PEC fosse aprovada hoje, né, hoje ela está na Câmara dos Deputados, né, a gente teria algum reflexo imediato no nosso dia a dia?
A resposta para essa pergunta, ainda que ela seja simplista num primeiro momento, mas aí dada a urgência do tema, ela seria não necessariamente, né? Me parece que aquilo que a gente vem fazendo em relação aos planejamentos, aos programas de implantação, eles se manteriam, mas pela perspectiva daquele que precisa se adequar e que lida com dado pessoal, nós teríamos aí sim impactos secundários da PEC. De que maneira, né? Quando eu travo a competência legislativa nas mãos da União, e aí sem nenhuma conotação política, apenas jurídica no assunto, nós teríamos aí um único ente podendo legislar sobre o assunto. Então, controvérsias como aquelas que nós tivemos e ainda temos, né, no estado de São Paulo, relacionada à questão aí dos dados das operadoras de celular para fins de rastreamento por conta da Covid via ato estadual, a gente teria aí um endereçamento que ficaria, essa matéria, né, seria de competência da União, tá? Pelo muito que a gente estuda sobre a matéria, esta constatação, né, essa questão que eu acabei de abordar, embora ela, no primeiro momento, aparente ser muito positiva, essa opinião sobre o caráter positivo dela, ela não é uníssona, né? Não são todos que concordam com ela. A Andresa vai abordar também um pouco desses temas aí quando ela tomar a palavra, mas existem controvérsias, existem muitas opiniões aí muito bem embasadas que discordam disso, porque entendem que a pluralidade do discurso em matéria de proteção de dados, ela é importante, tá? E aí, só lembrando que no D0, até o Guilherme pode me corrigir se eu estiver errada, a questão da competência privativa da União, ela não estava no projeto original da PEC, né? Ela foi incluída ao longo do caminho. Então, a gente vê, como sempre no Brasil, né, que a coisa vai, a gente vai consertando avião em voo. Vamos aproveitar aqui, estamos tendo um problema, já vamos regulamentar ali a questão, para que, de certa forma, enfim, em nome da segurança jurídica, vamos colocar na conta da segurança jurídica, você teria aí essa a competência aí muito bem delineada como sendo da União. Outra pergunta que já estão nos fazendo, né, pelo menos aqui no escritório, ok, ao se travar a competência na União e ao surgir aí, ao se ter a PEC aprovada, as funções da autoridade, porque aqueles que tiveram a curiosidade de ler a LGPD de fio a pavio, sabem que tem muitas ações e até atos reguladores que dependem, né, do legislar da autoridade. Em que medida isso ficaria afetado? Bom, essa competência ela permanece, na minha opinião, não sei se Guilherme e se a Andresa se eles concordam com esse ponto, mas a autoridade terá que tomar um cuidado redobrado, porque veja, uma coisa é trabalhar com interpretação e a elasticidade do princípio da privacidade, né, do direito à privacidade, que é um direito constitucional, né, no meu dia a dia, e outra coisa é eu ter efetivamente positivado num rol que nos é tão caro, que é o rol do artigo 5º ali, o direito aos dados, à proteção de dados pessoais, né? Então, a severidade das análises, o peso das análises, de controle constitucional ali dos atos da autoridade, ele vai ter de ter um cuidado redobrado. E aí esse meu tom de discurso pode até levá-los a crer que hoje eu acredito que não há proteção constitucional para os dados pessoais. Não, não é essa a minha opinião. Debati com o Guilherme, debati com a Andresa, né, que... Na verdade, dado pessoal, por interpretação constitucional, ele sempre esteve protegido, né? Primeiro, em 88, ali pega dignidade, pega direito à intimidade, havia sim uma proteção, tanto que aquelas famosas listas que eram comercializadas com dados pessoais, aqueles que se arvoravam a defender a não comercialização, se pautavam nesses artigos da Constituição. Depois veio o Código de Defesa do Consumidor para ajudar, 90, 91, né?
E agora a gente está com a LGPD fazendo aquele funil, né? Dando a César o que é de César. Sempre houve. Então, veja, não acho que a nossa Constituição estava carente de meios. Mas quando eu objetivo a proteção, a reboque, todo o armamento constitucional e as proteções vêm em conjunto. Então, eu li até um texto muito interessante de uma advogada que se debruçou sobre o tema, e ela fecha muito bem o texto dela, que agora, se a PEC for aprovada, e muito provavelmente será, não sei a opinião dos colegas, mas pelo andar da carruagem, pelos pareceres ali, nos parece que ela será aprovada, teremos de olhar para a proteção de dados com mais severidade, porque teremos esse direito positivado na Constituição, e as legislações vindouras ou alterações terão, em certa medida, que se preocupar também com a constitucionalidade das suas alterações, não só a comezinha, né, dos próprios atos legislativos, mas também do ferimento, do possível ferimento a garantias e direitos individuais, tá? Então, eram essas as palavras que eu queria trazer para vocês. Acho que eu tenho ainda alguns minutos, mas vou passar a palavra para a Andresa e aí depois a gente conversa todos juntos. Obrigada. Obrigada, Vanessa. Se estava difícil para a Vanessa, imagine para mim, né? Depois do Guilherme, da Vanessa, e o tema quase esgotado. Mas eu queria trazer o produto da minha análise interna aqui também, porque eu trabalho, como Vanessa, como Guilherme, muito no dia a dia, na prática de implementação de programas de gestão de privacidade e proteção de dados, né? Então, quando me foi proposto o tema, realmente foi essa análise, essa preocupação de saber como isso, né, de fato impactaria, impactará. Porque concordo com a Vanessa que dificilmente a PEC não passará, né? Olhando o step by step ali do processo legislativo, tanto no Senado como na Câmara, dificilmente não passará, né? Já deveria, inclusive, se fosse num processo legislativo normal, numa situação normal de temperatura e pressão, sem pandemia, enfim, já teria passado, muito provavelmente, né? Porque nós temos aí ele há algum tempinho já parado na Câmara. Mas, enfim, então, como trouxe bem a Vanessa, né? Qual que seria o impacto? À primeira vista, talvez pequenos, né? Mas aí, como operadores do direito que somos, né? Resolvi mergulhar e pesquisar um pouquinho mais e trazer essa interação que a gente já está em meio aí a algo mais ou menos, né, formalizado no mundo jurídico, depois da decisão do ano passado do Supremo, né, em que traz como o direito à proteção de dados como um direito fundamental implícito, não explícito ainda, mas implícito. Então, já há o reconhecimento jurídico, né, pela nossa corte maior aí como um direito fundamental. Como aconteceu em outros países, né? Isso também não é um movimento, né, histórico exclusivo nosso. O Chile caminhou dessa forma também, né, em virtude de uma decisão, quer dizer, primeiro nós tivemos a decisão da Corte Constitucional nesse sentido, em reconhecer o direito à proteção de dados como um direito fundamental, e posteriormente nós tivemos isso incorporado, essa norma fundamental também, como um direito fundamental. Então, estamos caminhando para isso, impactos diretos no meu dia a dia de operação, não vi, né? Porém, concordo com a Vanessa, e aí exige uma reflexão um pouquinho maior, que a partir do momento em que nós deixamos de tê-lo, né, de ter o direito de proteção de proteção de dados como um direito implícito e passamos a tê-lo como direito fundamental explícito, né, muitas dúvidas deixam de existir, né? E aí outros cuidados temos que ter, inclusive, inclusive, como bem disse a Vanessa, em relação à regulamentação que deve vir aí, e que estamos esperando que venha rápido, né, da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, né? Realmente muda a figura, o nível de responsabilidade também muda,
né? E isso certamente impactará dali para frente no nosso dia a dia de operações, né? Mas falando um pouquinho, pessoal, da questão do conflito de normas, né? E de priorizar ou trazer a União, né, como competência privativa para a legislação, sem sombra de dúvida também, como bem disse a Vanessa e como disse o Guilherme, a melhor forma é sair pelo viés aí da segurança jurídica, né? E eu digo isso por quê? Porque nós enfrentamos e temos enfrentado, muitos de vocês que trabalham na área de consumidor, N problemas em relação à edição de normas, né, principalmente estaduais, em relação ao direito consumidor, que por fim acabam sendo discutidas no STF, muitas delas caindo, né, mas geram sim uma instabilidade jurídica muito grande. E aí eu não estou falando nem só em ambiente de investimento externo, enfim, mas instabilidade jurídica para o nosso dia a dia aqui do micro, pequeno, médio, empreendedor, né, que não sabe ao certo como agir em meio a essa grande confusão, né, de normas que existe, conflito de normas que existe, por ter essa questão, talvez, não diria mal resolvida, né, mas, enfim, nós não temos bem delimitadas, em alguns casos, as competências. Né. Sem sombra de dúvida, a questão da limitação à competência à União, né, nos ajudaria nesse sentido. E aí um outro ponto de destaque é que a LGPD, como bem se sabe, ela se aplica também aos entes públicos, né? Então, o trazer a competência exclusivamente para a União também traz uma segurança jurídica maior em relação ao cumprimento da lei por esses entes públicos no nível estadual, no nível municipal, mesmo no Distrito Federal, né? Então, isso é bem importante, porque nós temos uma garantia a mais, né, de que esses entes, seja administração pública direta ou indireta, estarão, de fato, cumprindo com a legislação como ela é e não criando, né, novas regras ou artifícios, quem sabe, né, para que não cumpram em sua plenitude a Lei Geral de Proteção de Dados. Então, vejo isso como um fator bastante positivo, né? Claro que também concordo com a Vanessa, a questão da pluralidade é fundamental na discussão do tema, né? Ainda mais por ser um tema relativamente, porque é realmente relativamente novo, né? E não é à toa que se discute, inclusive a proteção de dados, como bem trouxeram Guilherme e Vanessa, já como um passo à frente em termos da discussão do direito à privacidade, né? Então, sem sombra de dúvida, a pluralidade é muito importante, né? Mas nós temos que trabalhar com o aspecto Brasil, né, em que já temos um arcabouço legal muito grande, né, e que se nós pudermos mitigar aí um pouquinho os riscos de discussões futuras em relação a conflitos de lei, já nos ajuda bastante nesse caminho, ainda mais num caminho novo. Então, temos esses dois aspectos, a necessidade de pluralidade de discussão, sem sombra de dúvida, né, mas também temos esse aspecto Brasil, que é bem importante, enfim. Então, a centralização de competência talvez não seja muito útil nesse momento, né? Pessoal, eu sei que também, como bem disse a Vanessa, tenho mais tempo, mas gostaria de deixar para as perguntas, porque eu acho que o bate-papo e esse vai e vem, essa troca, é bem importante, né? Nesse momento em que, certamente, né, mais uma vez, a PEC deve ser convertida, né? Nós teremos, de fato, a proteção de dados trazida aí como um direito fundamental completamente explícito, não teremos mais dúvidas de que a proteção de dados é um direito fundamental, né, no Brasil, frente à nossa Constituição. A questão da competência também, né, dificilmente tenhamos alguma alteração em relação à competência da União para legislar sobre o tema, né? Talvez, quem sabe, ainda tenhamos algumas alterações em relação à natureza jurídica da própria autoridade nacional, mas, enfim, não, nada deve mudar o tema central aqui do nosso debate, que é a inclusão da proteção de dados pessoais como direito fundamental, né? E só voltando um pouquinho, mas a gente sempre tem em mente, e
E quem está vivendo nesse mundo de implantação e adequação à Lei Geral de Proteção de Dados está vivendo isso, né? Então, a gente tem que sempre ter a mente muito aberta, né, para o que está por vir, né? E nesse mundo da proteção de dados tem muito por vir ainda, né? Então, quem sabe... E eu mudei muito, eu mudei a minha opinião nesse sentido, o fato de incorporar a proteção de dados como um direito fundamental de forma explícita na Constituição nos ajuda nisso também, como uma evolução, né, natural do direito à privacidade, que hoje, como bem disse o Guilherme, talvez não seja mais suficiente para suportar esse direito tão importante que é a proteção de dados, que vai além da privacidade, né? Porque hoje, o que nós estamos falando? Que nós somos donos dos nossos dados, independentemente deles serem públicos ou não. Se você quiser utilizar um dado meu público, né, eu posso opinar, é meu dado, não interessa que ele seja público, e a privacidade não o tratava assim, né? Então isso é bem importante. Então, agradeço, estamos aqui à disposição para esse bate-papo, né? Enfim, o tema é longo, árduo, N correntes aí para a gente discutir, mas estamos à disposição. Muito obrigado a vocês. As explanações foram muito boas, mas eu gostaria de colocar um ponto para iniciar as discussões, e, por favor, a audiência também fique à vontade para mandar seus comentários, suas perguntas. Mas, Guilherme, na sua opinião, o direito à proteção de dados pessoais já não estaria consagrado na Constituição Federal? Porque essa protege a privacidade de uma maneira talvez mais ampla, né? Mas os dados estariam inseridos nesse contexto? Pois é, de certa forma, sim, né? Mas, ao mesmo tempo, a coisa foi além, né? A proteção de dados foi além da privacidade. Então, por quê? Porque ela traz alguns direitos que são muito específicos, né? E foi interessante ouvir Vanessa, Andresa, até com relação a esses aspectos, acho que a gente está aqui na mesma linha, né, desse entendimento de que é uma evolução e a proteção de dados acabou se transformando num direito autônomo. Então, assim, isso, claro, de acordo com a minha opinião pessoal, está sim, é consagrado pela Constituição Federal, principalmente se a gente considerar que a gente tem cláusulas gerais, né? Por exemplo, a própria proteção da dignidade da pessoa humana, em que a gente pode ali inserir, né, bastante coisa e tal. Mas, por se tratar, pelo fato desse direito trazer aspectos que lhe são específicos, é que, a meu ver, ele hoje já é um direito destacado e, por essa razão, me parece pertinente a inclusão dele enquanto um direito fundamental específico. E se me permite, Guilherme, a gente sempre tem que tratar, né, do aspecto histórico-sociológico, de forma alguma, não sei se tinha algum vidente à época, né, mas quando da elaboração da nossa Constituição, a gente estava longe de ter o mundo virtual que nós temos hoje, né? É muito longe. Eu trago um desenho nas minhas apresentações lá do envelopinho, né, que minha mãe rasgava o envelope achando que estava protegendo os dados dela, até a gente chegar no mundo de hoje. Então, obviamente, né, a gente tem que evoluir, né? A vida privada, o direito à vida privada, ele é realmente englobante, né? Mas ele não é suficientemente específico para a vida que nós temos hoje. Então, acho que muito nesse sentido. Andressa, quer falar, Guilherme? Não, perfeito, eu concordo plenamente com o que a Andresa falou, e o que a gente vê é como se fossem subdireitos, né, que vão surgindo decorrente desse direito à proteção de dados pessoais, que é o que a LGPD, na verdade, traz e regula, direito de acesso, retificação e tal. Então, é uma criação, né, enfim, nova, né, de novos princípios, de novas normas e tal, e por essa razão vai se destacando. Eu acho que todos eles são ligados à dignidade, né, sem dúvida,
mas a gente tem especificidades, e é até do ponto de vista sistemático, a gente acaba pensando, ah, vale a pena? Eu acho que a coisa foi tão longe, né? A proteção de dados, no sentido desses subdireitos e tudo, todos esses subramos e tal, que valeria a pena sim. Era esse meu comentário. Andressa, ainda permanecendo com você, você acha que haveria algum impacto prático na inserção do texto constitucional? Prático imediato, como a Vanessa tratou bem do tema, imediato, não. Tá? Pensando nas nossas atividades diárias aí de implementação, de proteção de dados, enfim. Mas sem sombra de dúvida, no longo prazo, sim, primeiro porque nós não teríamos mais dúvidas, né, de que realmente se trata de um direito fundamental, exige toda a proteção como tal, né? Então, e isso gera uma série, como bem disse a Vanessa, uma série de responsabilidades para o legislador, para a autoridade nacional e mesmo para aqueles que estão, de fato, utilizando, como, seja como controladores, operadores, esses dados. E traz uma força ainda maior aí para o titular dos dados, né? Enquanto realmente proprietário desses dados. Né? E mais uma vez, talvez eu acho que em termos culturais, se isso for bem trabalhado, bem divulgado, tem uma repercussão imediata, sim, que é do empoderamento ainda maior do titular dos dados enquanto proprietário efetivo desses dados. Né? Talvez sim, nesse sentido, sim. Né? Mas eu acho que nas nossas atividades, aí, enquanto advogados, trabalhando nas implementações, direto ou imediato, não. Vanessa, caso se confirme a competência privativa da União para legislar sobre essa matéria, a atuação da ANPD como espécie de órgão regulador ficaria prejudicada? Olha, Alberto, prejudicada, eu acho que é um termo até muito forte para usar, né? Eu acho que a coisa vai ter que ser tocada com mais cautela. Lembrando que a gente não está tratando de uma agência reguladora clássica, né? Uma autoridade. Todo mundo lembra quando a ANPD entrou em vigor, que ela primeiro entrou, veio a lei, depois ela não entrou por vício de iniciativa, enfim. O Guilherme poderia nos dar uma aula aí sobre a criação da autoridade, a Andressa também. Então, ela já tem essa questão relacionada à criação dela, né? Mas, enfim, ela está lá, está legitimada. No tocante à sua produção diária, o que, que eu imagino ali todos aqueles que foram nomeados? Agora não, eu já estou dando a PEC como aprovada, né? A PEC aprovada, a carga que as assessorias jurídicas internas do órgão vão ter vai ser maior, porque eu não posso ter uma autoridade nacional de proteção de dados ligada ao executivo que cometa atos ou tenda a cometer atos que tenham sua constitucionalidade questionada. Enquanto eu estava no campo da proteção da privacidade, da intimidade, da dignidade da pessoa humana, e não tratava especificamente da proteção de dados pessoais, eu tinha ali, eu acho que os colegas vão concordar comigo, uma zona cinza que a gente poderia levar para um plenário de STF, fazer uma defesa bacana e dar uma direcionada na interpretação. Quando eu venho com dado pessoal é uma garantia, é um direito fundamental, boto lá no quinto, aí eu já tenho um problema. Então, para a autoridade propriamente dita, o controle de constitucionalidade dos seus atos normativos, ele vai ter que passar por um filtro maior. Eu não tenho mais zona cinza. Tá? Então, nesta medida, eu tenho que me preparar melhor ao emitir os meus atos normativos. Esse é o impacto prático que eu vejo na autoridade. Guilherme, você de alguma maneira abordou isso, mas a inserção do direito à proteção dos dados na Constituição Federal reforça a efetividade do princípio, não? Eu entendo que sim, sem dúvida. Eu acho que a Vanessa, assim, ela respondeu
brilhantemente até essa questão, porque poderia existir uma zona cinzenta, de fato, né? Até numa discussão de se viola ou não a Constituição, e a gente até ter uma criação de uma linha doutrinária defendendo que não está expresso, enfim, é possível, né? Seria possível. Então, eu entendo que a inclusão como direito fundamental, ela meio que coloca uma pá de cal nessa discussão. Então, eu, assim, pegando também o que a Andresa falou, eu não vejo um efeito prático imediato, mas, assim, nessas questões, assim, sem dúvida, esse reforço, uma sistematização, deixar claro, acabar com uma insegurança jurídica sobre se é ou não constitucional, porque como não está expresso, a gente poderia ter algumas discussões, haveria um campo aí para ser trabalhado, e com isso acho que reforça esse direito. Então, reforça, no meu entendimento, reforça a efetividade. Andressa, a fixação da competência privativa da União para legislar sobre o tema, o que, que você pode dizer sobre isso? Posso reforçar, né? O que Vanessa, Guilherme e eu falei um pouquinho, a minha visão, né, nos tempos turbulentos que vivemos, sem discussão maior, enfim, a centralização da competência é algo hoje, né, é algo positivo, muito embora concorde plenamente com a Vanessa, né, que a pluralidade da discussão é muitíssimo importante, né? Mas talvez o tema não esteja suficientemente maduro e talvez nós não tenhamos em todos os níveis da federação, né, entes suficientemente maduros também para tratar do tema. Então, o fato de termos a União com competência privativa traz uma segurança jurídica muito importante nesse momento de novidades, né, acima de tudo de novidades. Abrindo mais uma vez o parêntese com o que acontece com o direito do consumidor, né? Acho que evitar, se a gente puder evitar essa série de questionamento em relação a normas, a leis estaduais, municipais que tratem do tema e isso chegue no... demora para chegar no Supremo, chega no Supremo até a discussão, isso gera uma instabilidade no momento desnecessária, né? E como nós estamos vivendo um momento talvez de uma confusão um pouco exacerbada, né, além do que normalmente enfrentamos. Então, esse fato, hoje, né, neste momento, ajuda muito a trazer segurança jurídica para o tratamento, para a proteção de dados pessoais. Vanessa, alçar a proteção de dados pessoais a uma categoria de direito fundamental, você acha que haverá alteração na forma de aplicação das bases legais legitimadas de utilização dos referidos dados, me referindo ao artigo 7º da Lei Geral de Proteção de Dados? Alberto, aqui a gente teve uma inversão, né? A gente reconheceu, a gente teve, primeiro tivemos a entrada em vigor, porque a parte material da Lei Geral de Proteção de Dados, ela está em vigor, só não estão em vigor ainda as penalidades aí na esfera administrativa. Então, primeiro a gente teve uma legislação infraconstitucional em vigor para depois alçar a proteção de dados é uma categoria aí de direito fundamental. Então, nessa medida, o que, que me parece? O nosso olhar para o artigo 7º, né, que é um campo aí, a Andresa trabalha muito com isso, Guilherme trabalha muito com isso, que quando a gente está ali nos programas de implantação, a gente fica, bom, vamos olhar aqui para nossas bases, para ver se esses tratamentos de dados, né, essas OTDs aqui, elas se encaixam e são legitimadas pela lei. Isso vai ter que também, nós vamos ter que treinar os nossos olhos, treinar o nosso olhar, para que essa nossa interpretação ela vá ao encontro desse direito constitucional. Não que antes não fizéssemos isso, mas, de novo, zona cinza mais liberdade de interpretação. Agora, com a PEC se aprovada, as nossas liberdades de interpretação elas ficam um pouco... estrangulado é um termo forte, tá? Elas ficam um pouco mais direcionadas.
mas eu insisto dizer e fazendo coro com o que a Andresa e com o que o Guilherme falaram. Estado da arte hoje, se a PEC entrar em vigor hoje, eu não vejo alterações sensíveis que nós faríamos, eu pelo menos não faria com o meu grupo, né, que cuida dessa matéria, alterações sensíveis na forma que eu conduzo um programa de implantação aí, de LGPD, Risk Assessment, por aí vai, por conta dessa alteração constitucional. Até divido aí com os colegas para coletar as informações de vocês. Eu vejo o seguinte, talvez, Vanessa, e a gente vai viver isso, certamente, né? Nós tenhamos menos apetite para risco. Né? Bem menos apetite para risco e para sugerir a tomada de algum risco por um cliente ou outro. Acho que nesse sentido, porque, sem sombra de dúvida, como diria meu pai, o buraco mais embaixo agora, né? Então, sim, eu acho que talvez vivenciemos esse impacto também, né? Mas aí também, eu acho que depende muito do que virá, e falando mais uma vez, também muda a responsabilidade da autoridade nacional, mas nós estamos dependendo muito ainda do que virá em termos de interpretação da própria autoridade, né? Do próprio judiciário, enfim. Hoje, o movimento que nós estamos vendo é, pelo menos que eu tenho acompanhado, aí, o judiciário muito sereno nesse sentido, né? Na aplicação da lei, falando assim, olha, não venha me incomodar com bobagem, né? Mas aí a bobagem, ela ganha um contorno um pouquinho diferente de se aprovada a PEC. Mas, enfim, concordo com a Vanessa, talvez eu mude essa questão do apetite para risco. Né? Mas não sei, avaliar. Eu concordo, viu, com vocês. Eu acho que talvez, até pensando nas bases legais, a gente tenha, eu não diria novas formas de interpretar, mas eu acho que o fato de incluir como direito fundamental é um tempero forte aí, né, na análise toda, que a gente vai ter que levar em consideração, porque assim, a Lei de Proteção de Dados, até, ela tem um aspecto que assim, ela quer que, ela não vai dizer para impedir os dados circularem. Ela quer que os dados circulem, porém, de maneira correta, né, que o titular ele autorize nos momentos que tem que autorizar, quer dizer, né, para você regular esse fluxo. Então, ela não é restritiva. Né? Mas, quando ela é alçada à categoria de direitos fundamentais, né, talvez algumas interpretações mais, vamos dizer assim, né, no sentido de nessa situação pode usar tal, tenha que se repensar de alguma maneira, porque a gente acaba tendo esse tempero forte agora, né, que de repente pode, enfim, que vem com força nessas interpretações, né? Então, é uma coisa aí da gente aguardar para ver o que a gente vai ter em termos de interpretações, de artigos, de entendimentos e de aplicações nas situações práticas, nas mais variadas áreas aí de saúde financeira e por aí vai. Eu acho que talvez o impacto maior, a gente falando de base, pode ser legal, seja lá que nome a gente queira dar, talvez seja no legítimo interesse, né? Porque é o mais difícil, né, para a gente hoje aplicar de forma segura, enfim. Mas, por outro lado, como nós temos aprendido muito, né, com o que vem principalmente da Europa, da GDPR, enfim, das regras da comunidade, lá eles têm encarado uma realidade semelhante, né? Então, e a gente tem já aplicado as bases, hipóteses legais, mais ou menos dentro do perfil de lá, enfim. Então, sem sombra de dúvida, esse tempero a mais aí vai trazer uma graça a mais para a nossa brincadeira aqui. Mas vamos ver, né? Vamos. Bom, essas são as questões que eu tinha para colocar. Se alguém da audiência quiser colocar mais alguma questão, fique à vontade. Senão, vocês têm aí o tempo para as considerações finais que desejarem fazer. Fiquem à vontade, podemos seguir a mesma ordem do início, ou se quiserem inverter também. Mas, enfim, fiquem à vontade para... Guilherme quer fazer suas considerações finais. Acho que agora, como a gente pode inverter, vamos deixar as mulheres, então, começar. Bom. Vanessa... Andresa, você sempre falou, por último, fala você, vai.
Os últimos serão os primeiros, então vamos lá. Bom, o que eu sempre falo, independentemente da discussão ou do tema específico em relação à proteção de dados, LGPD e toda essa loucura que a gente está vivendo, é uma loucura muito bacana, né? Que privilegiados somos nós em estar vivendo esse momento novo aí no direito, na realidade do Brasil, né? E das pessoas, porque a gente está trabalhando, está discutindo se inclui ou não inclui como direito fundamental de forma explícita, mas implicitamente está claro que é, enfim, então é algo muito bacana. Mas nessa loucura é o que eu sempre falo, pessoal, vamos construir juntos, vamos ter paciência, não é política do terror, entrando ou não entrando, e a gente acha que vai entrar, que acho que somos unânimes nesse sentido como direito fundamental no artigo 5º de forma explícita, mas de fato, é uma construção conjunta, não é política do terror, né? É algo como temos que construir juntos aqui para frente, mas que já vem sendo construído histórica, sociologicamente, discutido há muito tempo, né? Então, vamos lá, não é difícil, vai dar certo, independentemente desse tempero a mais, né? Vamos conseguir chegar ao que realmente se deseja chegar, que é a proteção, né, da dignidade humana através da proteção de dados, enfim, é isso. E vamos ver os próximos capítulos. Quero conversar com vocês depois que a gente tiver essa pimenta a mais. Vanessa? Bom, pessoal, primeiro eu quero agradecer o pessoal da Câmara, o Alberto, a Andresa Sena, o Cleiton, que está nos dando apoio aqui com toda essa tecnologia, Tamires, enfim, por terem organizado esse evento, por nos terem dado essa oportunidade de tratar de um assunto que para nós é muito caro, né? Para aqueles que estão ali no front é muito caro, porque é tudo, como disse muito bem a Andresa, embora a gente já esteja ali na GDPR há bastante tempo e outras legislações sobre proteção de dados, a gente ainda não sabe como o Brasil, o nosso legislativo em termos de legislação de suporte, o próprio judiciário vai se comportar nessa matéria e nós temos aí que assessorar os nossos clientes para que eles consigam navegar nesse mar da melhor forma possível. Então, como considerações finais, eu faço coro ao que a Andresa acabou de dizer, né? Vamos aí, com muita serenidade, tratar desses desafios que estão vindo. E, de novo, acho que a mensagem em relação à PEC, que a gente, acho que os três aqui em uníssono reiterarão, não há motivo para pânico, tá? Os programas de compliance que foram implementados ou que estão em vias de implementação, eles permanecerão em sua essência. Pode haver aí uma reconsideração sobre o apetite para risco. Lembrando que a PEC ainda, a emenda constitucional não está em vigor, ela não foi aprovada na Câmara dos Deputados, nós estamos discutindo aqui uma lei em tese, né? Porque ela não está ainda em vigor. Então, assim, não há motivo para pânico, mas como a gente costuma dizer, né? É sempre bom saber quando a tempestade pode se armar. A gente acha que vai ser uma chuva forte, assim, algo que a gente vai ter que revisitar risco, alguma coisa ali, outra acolá. Tem coisas piores ali sendo discutidas, reforma tributária, por aí vai, que nem sei se vai sair mais. Mas é encarar de frente e nada precisa ser drasticamente alterado por enquanto. É mais seguir o fluxo do que vem sendo feito. Estar aí apto em agosto com a sua estrutura de proteção de dados de pé e seguir acompanhando aí as alterações legislativas. Tá bom? Muito obrigada mais uma vez, agradeço a todos da Câmara e essa audiência aí que nos escutou durante essa última hora. Guilherme. Bom, eu queria também finalizar super agradecendo aqui a Andresa, Alberto, Cleiton, Tamires, a Andresa e a Vanessa aqui, né, por esse debate. Olha, eu vou na mesma linha delas. Do ponto de vista prático, a gente não precisa de pânicos, a gente vem fazendo aí os programas de adequação, a gente não vai ter alterações significativas, né? O que eu acho, assim, sendo mais objetivo, né, do que pode afetar,
na verdade, é trazer uma segurança jurídica maior, tanto no aspecto de que a proteção de dados é um direito constitucional, porque a gente poderia realmente ficar numa zona cinzenta e interpretações até diversas que poderiam vir, né? Como também na questão da competência privativa da União para legislar, o que é muito importante também em virtude dessas leis municipais e estaduais que a gente tem. Então, nesse aspecto, a meu ver, é positivo, porque traz essa segurança jurídica. De qualquer forma, são questões que vêm sendo construídas, por isso que eu acho que até em termos de como a gente vai encarar isso, é uma questão, de certa forma, até light, perto de outros temas aí que a gente tem, né, sobre discussão, e algo que já vem sendo construído, então não vai nos pegar aí de calças curtas ou qualquer coisa assim, muito pelo contrário, né? Todos os programas de compliance, enfim, continuam. Com relação a bases legais, eu concordo que alguns aspectos, por exemplo, talvez de legítimo interesse, que são um pouco mais delicados, talvez a gente venha a ter a construção de outras interpretações por conta desse fato. Mas, ainda assim, nada que eu veja como problemático assim, a curto prazo ou grandes impactos no que já vem sendo feito. E é isso. De novo, agradeço aqui pelo convite, pela participação e pelo debate. Muito obrigado a vocês três, Vanessa, Andressa, Guilherme, pela participação. Obrigado a todos aqueles que estiveram conosco, que se inscreveram para esse webinar, e obrigado também à direção da Câmara, Andressa, a todo o pessoal da informática que dá o suporte. Em breve vamos anunciar aí novos eventos da Comissão de Assuntos Jurídicos e vocês vão receber o convite. Muito obrigado e encerramos aqui o webinar. Ele fica disponível nas plataformas digitais da Câmara. Um abraço a todos.